simples, por exemplo, que você pode fazer de vez, né? Pega uma pessoa, chega aqui, Beto, pega um dos notisquinhos aqui. Eu vou pegar, né? Como eu falei, aquela questão lá da oficina, dos hots, eu vou pegar. Pega aí. Vem. Né? Agora o Beto pode chamar e fazer a mesma coisa. Pega aí. Faço barulho, posso fazer beijinho, assobio. Ela não tá vendo porque eu tô chamando. Ela tá vendo porque eu estimulei. Então usem os estímulos para conseguir o movimento. Tendo o movimento, batize o movimento. Batize ele com algum gesto. E se for de desejo de vocês, batize também com comando verbal. Eu tenho muita coisa que eu não falo com meus cães. Eu falo mais abobrinha para eles do que necessariamente instruções. A maioria das minhas instruções são dadas com gestos, porque eles memorizam muito rápido. Eu prefiro ensinar mais coisas a pegar aquela coisa e conseguir num nível elevadíssimo, digamos assim. Eu consigo que o cachorro faça seta sem olhar para mim, sem dar gestos, sei lá. Eu prefiro variar o repertório do que pegar alguma coisa e deixar aquela coisa perfeita. Se você pegar um brinquedo, todos esses exercícios vão ganhar gasolina, vão ganhar um turbo. É legal, mas pode não ser quando você está tentando explicar algo, porque o cachorro fica mais eufórico. Então eu uso muito o brinquedo quando eu quero desempenho, uso muito a comida quando eu quero explicar. E ainda vem o fato dos cães, né? A Magali não curte brinquedo, né? A Raiz é petisco também, não é? Acho que você falou isso, tem uma outra cadelinha que é petisco também, né? Ela brinca, mas é... Prefere o petisco. A Raiz brinca muito, mas não assim... Não no treino. Ela brinca, mas não pra treinar. Então também não há necessidade de você usar só um ou outro. Tem cachorro que vai responder melhor com o brinquedo. Tem cachorro que vai responder melhor com o petisco. Muito bem, Teddy. Cabeça. Rastejar. Cachorro deitado. Puxa a mão pra frente. Vamos ver. Vou esperar ela fazer algum movimento. Ó, fez um pouquinho, eu premio. Não vou conseguir que ela saia rastejando pelo chão. Eu consigo isso. Meu objetivo agora então é treinar isso. Um de cada vez, né? Ficou legal? Dois de cada vez. Ficou igual, né, a Fê falou ali do slalom. Tava explicando para vocês do slalom, né? Ela trabalha ali uma sequenciazinha. O cachorro ficou legal, ela abria essa sequência. Piorou, ela volta a fazer a sequência menor e vai dando continuidade até você continuar isso. Detalhe, ela só sabia o senta e o deita, né? E eu estou conseguindo fazer. Claro, é uma cadela especial, tá? É uma cadela que é feliz, é uma cadela que é estimulada. Então tudo fica muito mais fácil. Se a gente for pegar os cachorrinhos aí que já passaram por traumas e tudo, tem que passar toda uma questão deles confiarem em mim, deles aceitarem querer aprender em mim, aprender de mim o que eu tenho para ensinar. Eles querendo interagir comigo. Então você, muitas vezes você vai ter que primeiro ser amigo desse cachorro para conseguir passar as coisas. Por isso que é legal quando vocês forem atender o cliente, eu não sei como cada um trabalha, mas a maneira que eu trabalho é assim, eu ensino um truque ou dois na primeira aula, normalmente é o vem ou senta, ou vem ou deita, o que o cachorro tiver mais facilidade de fazer. E aí quando o dono passa a semana praticando isso, o dono fica apto a conseguir ensinar uma outra coisa na próxima aula. Porque um adestrador experiente pega o cachorro e sai fazendo o cachorro fazer truques. Porque é só questão de manipulação. Mas isso não significa que ela aprendeu nenhum deles. Ela ainda não decorou e não está condicionada a fazer. Isso significa que eu consegui manipular ela a fazer. O que mais? Deixa eu ver. Andar para trás é muito fácil, só que você precisa buscar uma andadinha. Não o cachorro sair andando. Então, se você caminhar para cima do cachorro andando para trás, oprimir. Nem todos vão fazer isso. Alguns vão fazer curvinhas. Cria um corredorzinho. Bota cadeiras, bota o sofá. De maneira que ele não possa fazer curva. E anda para cima do cachorro. Ele vai recuar. E aí você premia. Lembrando que, olha, está tudo muito fácil. Porque a tag é fera. E porque eu já fiz isso 8 bilhões de vezes. Tá? Eu não tenho nenhum poder especial, não estou usando energias místicas, nada disso. Ela quer comer, eu tenho a comida,
ela é inteligente, ela tenta descobrir o que ela tem que fazer para ganhar comida, ou brinquedo, ou carinho, seja lá o que for. O que mais? Vamos ver. O FICA, ele é um dos exercícios mais difíceis de ser bem feitos pelo seguinte, o cachorro não faz nada e ele quer fazer algo para ganhar. Então você tem que conseguir o quê? A permanência dela na posição por um segundo. Muito bem. E vou aumentar o tempo de permanência dela no lugar, né? Vou lá. Sentar. Vou mudar o gesto. Vou contar agora até 2 em vez de 1 e vou premiar. Vou fazer ela sentar de novo. Vou fazer o gesto, vou contar até 3 na cabeça, por exemplo, e vou premiar. Repara que eu não estou nem me afastando dela ainda. Uma vez que você tiver ela entendendo que ela tem que ficar paradinha, você vai começar a se mover. E se mover não é sair andando e esperar que o cachorro ficou, vai ficar, não fica. Você vai ter que fazer isso aqui, ó. Senta, fica. Descabou, mão furada. Fica. E eu vou fingir que eu dou um passo atrás. Sem tirar meu pé da frente, vou voltar e premiar. A segunda vez vou fazer o fica, vou dar o passo atrás completo, vou voltar e premiar. A terceira vez vou dar o passo, 2 passos, voltar e premiar. A boca do cachorro aberta é um dos primeiros sinais de cansaço, não necessariamente calor, tá? O segundo sinal de cansaço é a língua em vez de dobrada assim para cima, ela faz meio uma baciazinha. É muito provável que eles captem outros químicos com a língua, né? Não só com o focinho. E aí eles quando eles têm um cansaço cerebral, eles se esforçam mais para capturar isso, né? Tipo, contraem aquilo para tentar capturar isso. E quando eles se cansam mais ainda, a língua cai de lado. O cachorro, quando ele sabe o que ele tem que fazer, não tem problema a língua estar caída de lado. Mas quando ele está aprendendo, significa que ele já não está mais no máximo da capacidade dele. De maneira geral, tá? O border pode estar com a língua caindo de lado, pode estar morrendo e ele vai estar aprendendo. Tem cães muito diferentes. Mas de maneira geral, especialmente cãezinhos de família que vocês vão atender, que não são cães atletas, que não são cães de raça de trabalho, a língua caiu de lado, deixa o cachorro descansar, até trazer a língua para dentro, fechar a boca e dar de novo uma nova iniciar. Vem aqui, vamos deixar o pai mostrar. Vem aqui, tá aqui. Eu posso pegar lá no colo? Pode.